Bom, boa tarde para todo mundo que está aqui. Obrigado por ter comparecendo aqui. Bom, começando a apresentação, hoje a gente vai falar sobre aquele assunto que ninguém gosta muito de tocar, aquele assunto que todo mundo tem um pouco de repulsa. Só para a gente começar, levanta a mão aqui quem que já usou Fragment em algum projeto. Agora, mantenha a mão levantada quem se arrependeu profundamente disso. Bom, eu vou... Enfim, então hoje a gente vai estar aqui para tentar quebrar alguns paradigmas, né? Para a gente tentar reverter um pouco toda essa carga negativa que a gente tem quando a gente mexe com essa API tão odiada por muitos e amada por muitos poucos, talvez eu alguns únicos, mas tudo bem. Então vamos lá. Inclusive, quando eu estava fazendo a palestra, para todo mundo que eu falava que ia falar de Fragments, a reação foi exatamente essa. Todo mundo olhava e falava, pô, cara, não é possível que você vai falar de Fragment. Você é um cara que eu considerava tanto, né? O pessoal usava até no passado quando vai falar. Inclusive, né, o pessoal falou assim que o tipo de interpretação tinha que ser Fragments. I want to believe, né? Tipo, isso naturalmente me faz parecer esse cara aqui falando, né? Fragments. Mas, bom... Dando prosseguimento, senão aqui eu vou me desmoralizar sozinho aqui falando. Bom, por que Toledo? Por que, que você vem aqui falar para a gente de Fragments? Por que, que você vai vir falar dessa API que todo mundo já usou e todo mundo já largou a mão de usar? Então, acho que antes de a gente falar por quê, a gente tem que lembrar um pouco de por que, que a gente não usa Fragments. Por que será que a gente não usa Fragments nos nossos projetos? Né? Então, estou aqui pensando e... Né? Voltando ali, né? Naquela época, em 2013, quando eu me animei totalmente que Fragments ia ser o futuro, que eu ia botar Fragments no projeto e ia dar tudo certo. Então, né? Aí eu lembrei que, primeiramente, a gente tem um lifecycle. Né? Que lifecycle bonito que, por um acaso, nem coube um slide. Nem dois, na verdade, né? E o mais impressionante, nem três slides, né? Eu precisei de 4 slides e diminuir um pouco a imagem no quarto para caber o life cycle dos Fragments, né? E aí, essa é a reação de todo mundo quando, né, chega a chorar em espanhol. Mas, na verdade, a gente chega a chorar em Android, né? Um idioma próprio nosso. Só quem é desenvolvedor Android sabe a dor de ter que lidar com todo esse life cycle, todo esse problema com os Fragments, certo? E aí, né, e o Fragment, ele traz toda uma série de comportamentos totalmente inesperados, que quando você começa a codar, você fala, eu acho que eu estou entendendo, de repente você executa e não acontece nada daquilo que você estava esperando. Né? Então, quais são os problemas básicos que a gente tem, que a API de Fragments traz para a gente? Né? A gente acha que a gente está resolvendo um problema, na verdade a gente está ganhando uma série de outros, né? Mas tudo bem. O primeiro caso deles é o quê? É quando a gente está lá, opa, beleza, vou fazer o change de tela, eu dou um commit, down, illegal state exception. Então, por quê? Né? Como assim illegal state? Eu estou fazendo exatamente o que me falaram para fazer. Outro problema, você vai lá, pô, não, deu um erro, alguma coisa, eu vou pegar um resource, dou um get activity, opa, está nulo. Né? The activity está nulo. Ou então, quando eu pego e dou aquele execute pending transactions, aquele método que é assim, é o método do fim do mundo. Você executa, de repente tudo está em estado inconsistente. De repente nada funciona mais no seu projeto. As suas telas que estavam lá embaixo no backstack, elas surgem e, enfim, você não sabe o que acontece. E aquela tag fragment que até hoje ninguém entendeu para que ela serve. É uma grande verdade. A gente leu na documentação, a gente colocou no projeto, mas a gente não faz a menor ideia do que está acontecendo por baixo dos panos. E um problema, né, que eu acabei dando um spoiler aqui, é que no Fragment, ela tem um grande problema, que a gente nunca sabe se o que está acontecendo é uma feature, que eu não entendi direito como ela funciona, ou se é um bug. E a verdade é que por muito tempo era bug, e a gente achava que era feature. Né? E acho que tudo isso ajudou a criar toda essa frustração que a gente tem quando a gente está utilizando Fragments no nosso projeto. Certo? E aí, opa, em 2017, vale a pena a gente estar usando Fragments no nosso projeto? Essa é a grande pergunta que eu venho responder aqui hoje. E assim, depois de alguma reflexão,
um dia dormindo, eu acordei e falei, pô, acho que faz sentido para algumas coisas. E a gente vai ver aonde se aplica Fragments, e aonde não se aplica também. Né? Só um questionamento aqui, só para reforçar que eu pensei bastante a respeito. Bom, primeiro caso, diferentes layouts para diferentes tamanhos de tela. Né? Então a gente tem aquele famoso exemplo de não sei o que, master detail, quando eu tenho fragment, quando eu tenho device, no tablet eu coloco as dois, né, o panel e não sei o que, blá blá blá. Aí vocês com certeza estão questionando as suas cabeças nesse exato momento. Né? Ah, e uma coisa, esse exemplo é tão atual que ele tem um Nexus One aqui no canto. Não sei se vocês pararam, de tão atual que é esse exemplo, tão moderno, né? coisa recente. Aí você vai falar, mas Toledo, quem usa tablet hoje em dia? Se alguém conseguir falar o modelo de tablet lançado esse ano, assim, é um cara extremamente antenado. Né? E aí, né, você vai falar. A argumentação para esse caso é que, né, se a gente começar a pegar, hoje em dia a gente tem tanta diferença de tamanhos de tela entre celulares que a gente está praticamente lidando com tablets. Né? Quem tem um Galaxy S8 parece uma raquete ping-pong ou uma fita VHS, para quem é da época, né, é quase do mesmo tamanho. Aquilo é praticamente um tablet. E a gente está lidando com isso. Entendeu? Então, aquele modelo, apesar do Nexus One, ele faz algum sentido. Certo? E tem outro caso bastante interessante, que é as mudanças, né, de orientação. Aí sempre me vem aquele que você fala, Toledo, quem que usa app em landscape? Eu conheço uma pessoa. Você conhece o Nascimento? Ele palestrou aqui agora há pouco. Ele é o único cara que eu conheço na minha vida que usa app em landscape. Mas ele usa. Se eu quiser fazer um app para ele, eu preciso pensar em landscape. E nisso... E nisso os fragments ajudam de fato a gente, né? Bom, outra coisa além de lidar com diferentes layouts, com diferentes tamanhos de tela, com navegação diferente, é você encapsular toda a sua hierarquia de navegação dentro dos fragments, certo? E, né? Então, pegando um exemplo mais atual, né? Esse do Mature Design, então o Steppers, que é o famoso wizard ou passo a passo, é muito comum a gente ter ali o... Esses caras, você tem uma navegação aqui embaixo, que geralmente fica na Activity, e você precisa flipar aqui o conteúdo. Né? Eu peguei aqui três exemplos da guideline do Mature Design, onde os steppers podem ser implementados, né, em apps atuais, em apps que estão aderentes à plataforma e que justificam, né, o uso de fragments dentro do meu projeto. Né? E como que eu faço isso? Né? Como que eu encapsulo a navegação? Através do mecanismo que a gente chama de Backstack. O Backstack ele é conhecido, né? Bastante conhecido quando a gente está lidando com Activity, né? De você ir empilhando uma Activity através da outra, e os fragments conseguem isolar isso através do mecanismo de Backstack dele. E toda vez que eu aperto o botão Back dentro de uma Fragment Activity, naturalmente, né? Automaticamente, ele já vai estar chamando o método Fragment Manager, que é o Pop Backstack. Certo? Então, com isso, eu consigo encapsular toda aquela navegação que eu teria e criar componentes mais reutilizáveis e mais isolados, onde fica mais fácil de testar, por exemplo, dentro do Android. Opa, né? Então, só o Edge Backstack passando null. E esse null? O que é esse null? Já a gente vai ver ali. Opa. E quando a gente fala de Backstack, a gente precisa pensar num padrão bastante importante do Android, que é a diferença entre Up Navigation e Back Button. Geralmente, quando a gente pega projeto feito por designer, que tem aquela viés de iOS total, para ele não importa. Mas, é verdade, né? Mas, na realidade, a gente já passei por casos onde, por exemplo, a gente teve apps negados a serem destaque do Google Play por não implementar corretamente esse tipo de navegação, corretamente. Onde a gente tem o exemplo de que o Up Navigation ele vai subir um nível na sua árvore de navegação, na sua hierarquia de navegação, ele vai voltar um item. Sendo que o Back ele vai sempre voltar no histórico. E uma forma de demonstrar é, né, o nosso app, todo mundo usa com certeza, que é o Google Play, ele implementa dessa forma corretamente. Então, por exemplo, imagina que eu estou aqui na página de um app, se eu clicar tanto aqui, né, estou na Home, cliquei num app, entrei. Se eu clicar na minha Up Navigation, ele volta para Home. Se eu clicar no Back, ele também volta para Home. Porque tanto no meu histórico, quanto na minha hierarquia de navegação, eu estou, né, apenas a um nível. Aí supondo que eu vim, scrollei a minha tela,
e cliquei em uma sugestão, né? Se vocês utilizam o Google Play, vocês sabem que no final da página ele tem aqui a parte de sugestões. Então, cliquei numa sugestão, ele navegou para outro app. Então, nesse caso, se eu clicar no Up Navigation, se eu clicar no Back, eu devo voltar para Home? Na verdade, não. Nesse caso, se eu clico no Up Navigation, então eu estou na tela de detalhe, eu devo voltar para a minha Home, e se eu clico no meu Back Button, ele deve voltar para o app anterior. E como isso é implementado com Fragments, fica muito fácil, é de você simplesmente colocar a sua toolbar na Activity. Então, a Activity ela simplesmente vai ter a lógica de voltar para a tela anterior, de usar talvez o NaviUtils, que é uma versão compatível da Support Library ali que a gente tem, de fazer o Up Navigation, e depois, com o Back, o próprio Fragment vai voltar no stack. Isso aqui responde um pouco aquela dúvida que todo mundo tem de que faz sentido eu ter uma Activity e um Fragment dentro dele? Depende. Você vai ter navegações recorrentes dentro daquele mesmo nível de navegação, faz sentido. Ele resolve muito bem esse problema. E aí, né, voltando então ao caso do nulo, então, add to backstack, null. Mas para que serve? O que é esse parâmetro que ele recebe? Esse parâmetro, na verdade, eu posso colocar como uma string e marcar um pedaço na minha hierarquia de navegação, no meu backstack. Então, imaginando que eu tenho um carrinho, né? Cliquei no carrinho, adicionei o fragment do carrinho, marquei ele ali com cart, por exemplo. E aí eu vou passar para seleção de endereço, seleção de pagamento, só dando add to backstack null. E aí, na hora que eu quiser voltar para o carrinho, eu posso pegar o fragment manager e chamar o método pop backstack passando uma string. Ele vai desempilhar toda aquela navegação que foi criada, ele volta para aquele cara, e você pode também passar uma flag, que é pop backstack inclusive, para tirar também aquele fragment da sua stack. Então você resolve ali todo um problema de uma complexidade de navegação, de, se o cara clicou em fechar o carrinho, ele deveria voltar ali para a tela de catálogo de produtos, alguma coisa do tipo. Eu não preciso fazer, ele clicou aqui, mas se eu tenho activities no meu backstack, eu tenho que ir finalizando todas as outras, fazendo aquela gambiarra de passar um activity for result para ela, que vai e volta. Enfim, eu simplifico muito esse meu fluxo utilizando fragments. Certo? Bom, outro lance também é a parte de stateful dialogues. A gente tem a implementação de alert dialog, um dialog customizado, mas eu tenho também a implementação de fragment dialog. E a grande vantagem dele é que ele é stateful. Mas por que eu preciso de dialogues que suportem a mudança de orientação, a mudança de configuração? Né? Então, primeiro, a mudança de orientação, logicamente. Então, eu tenho um fragment aqui, eu peguei um exemplo de um app que a gente desenvolveu internamente na Concrete. Então, se eu mudo a minha orientação, eu mantenho o meu fragment aqui. Ok, eu não preciso disparar aquele fragment novamente. Por quê? O Fragment Manager, ele salva o estado automaticamente. Então, quando ele voltar, o meu dialog já vai estar naquele estado consistente que ele estava antes da mudança de orientação. Esse é um caso. Um outro caso também é evitar uma interação da agenda. Isso aqui foi um caso que a gente passou, enfim, essa tela é do WhatsApp, mas tudo bem. Que foi um caso que a gente passou com um cliente de verdade mesmo, onde a gente, num estado de pressão de memória, né, quando a activity que está em segundo plano ela é destruída por uma necessidade do sistema, a gente chegou num cenário onde a gente não tinha fim, chegou uma rua sem saída na navegação. Por quê? Eu estava ali com um dialog esperando um código SMS, o código SMS vinha, a hora que o cara clicava no app de SMS, por necessidade de memória, ele matava a activity de trás. A hora que ele voltava, não tinha um dialog mais, aí ele clicava em mostrar o dialog, aí chegava outro SMS, aí ele clicava no SMS, abria o app de SMS, quando ele voltava, não tinha um dialog. Então, assim, como esse cara ele não sobrevivia às mudanças de orientação, a gente chegou num cenário de dead-end. Aí foi a partir desse dia que eu lembrei de implementar com dialog fragment e eu vi uma utilidade, de fato, para ele. De por que eu preciso de um fragment que suporte a mudanças de orientação, a destruição, esse tipo de coisa, mesmo que eu não esteja suportando outras configurações, outras orientações. E é importante também, a gente tem que ter cuidado quando a gente utiliza o dialog fragment também, porque ele pode gerar também o dialog infinito. Que como ele suporta uma mudança de configuração ou de orientação, alguma coisa do tipo, de ser destruída, que shift recriada, acontece às vezes a pessoa não se atenta para isso. Por exemplo, o dialog de login no Google, ele é um fragment dialog, então o cara volta, a hora que ele volta, a activity startou de novo,
ele mostra de novo. Aí o cara clica na conta, tem outro W atrás. Aí você clica, tem outro W atrás. Porque ele foi colocando um na frente do outro, porque a pessoa não se atentou de que o W ele consegue se salvar automaticamente numa mudança de configuração, numa destruição da Activity. Então é para isso que a gente utiliza fragments que, dialogues com suporte a mudança de estado, mudança de orientação, esse tipo de coisa. Enfim, outra coisa também bastante interessante que a gente utiliza é para componentização da nossa UI. Então, assim, uma regra importante que a gente tem é que imaginem o fragment como se ele fosse uma pequena activity. Então, quando a gente está criando um fragment, o fragment ele pode sim ter conhecimento das views, que faz sentido, né? A sua activity ela conhece os botões, conhece os layouts que ela tem dentro dela. Mas a sua view ela não deve conhecer o fragment que ela está sendo, que ela está contida. O mesmo caso que a gente tem para a activity. Na activity, ela não deve, ou melhor, o fragment não deve conhecer a activity que ele está contida, e ele, mas o activity pode conhecer os fragments que ela está contida. Por exemplo, um dos grandes assassinatos que eu vejo no código é quando a gente pega o fragment, a primeira coisa que eu vejo é a gente ter um cast aqui para activity. Assim, matou toda a ideia de componentização, onde você está criando fragment, esse tipo de coisa. É quase tão absurdo assim, né? É igual você estava ali mexendo, falou, beleza, fiz certo, acabou a componentização da minha UI, né? Que sou eu, o code review passando ali. É a mesma coisa eu pegar uma view, eu confesso para vocês, eu já vi isso aqui mais de uma vez. A pessoa na view tem um context, ele faz o cache da view para activity. Assim, gente. O que acontece, na verdade, é que o meu reuso acontece exatamente assim. Eu estou me despedindo do meu reuso, falando reuso. Vai embora aí que não deu. Então a gente matou toda a graça, toda a parte bacana de estar componentizando a minha UI utilizando fragments. E falando em views, sempre que a gente fala em fragments, sempre que a gente fala em views, vem aquela grande polêmica. Custom views e fragments. Quando que eu uso um? Quando que eu uso outro? Se a gente for pegar o fragment, ele é mais que uma view. Ele tem um peso, né, de processamento, de overhead, maior que uma view. Então não faz sentido eu utilizar ele para tudo. Da mesma forma que eu não preciso implementar views, toda a complexidade de lidar com backstack, todo esse, que geralmente é uma coisa impressionante, todo mundo que foge de fragments geralmente cria ou usa um framework que é praticamente o fragment, né? Então, quando eu vou utilizar um ou outro? Então, quando eu pensar em microinterações, eu vou fazer um switch bonitinho, vou fazer um componente de texto que vai ter uma animação, que vai ter uma validação. Para isso, né? Então, são microinterações isoladas que vão ficar muito claro o valor de reutilização. Para esses casos, faz sentido utilizar uma custom view. Agora, se eu tenho uma interação complexa, eu tenho que fazer uma request. Não faz sentido uma custom view fazer uma request, né? Porque aquilo pode morrer, pode voltar, eu tenho que salvar estado, não tenho. Então, todo quanto é tipo de interação que eu fizer externo a esse componente, né? Hardware, intent, uma view disparar o intent também não é bacana. Para esses casos, faz sentido usar fragments. E o VioPager? VioPager, o grande problema dele é que a gente só tem implementação default na support library utilizando fragments. Mas se eu tenho somente uma galeria de imagens, eu vou só explorar imagens, não faz sentido eu criar um cara que guarda estado, que guarda fragment, eu criar um fragment, para cada fragment eu criar um layout, que vai ter somente image view para mostrar. Para esse caso, eu posso implementar um adapter para VioPager que lida com views. Agora não, eu tenho, sei lá, um formulário que eu vou estar scrollando, eu tenho de fato telas dentro de um VioPager. Para esses casos em específico, né? Eu tenho um... Enfim, qualquer interação complexa que de fato eu tenho pequenas porções de tela dentro de um VioPager, para esses casos faz sentido eu estar utilizando fragments, certo? Então, voltando só àquele assunto de trás, né? Então, como que eu trocaria dados entre fragments? Isso aqui é uma pergunta bastante recorrente que a gente faz em entrevistas, né? De a gente pensar como que a abstração funcionaria para eu trocar dados entre fragments. E sempre que a gente pensa nesse cenário, logo vem, né, a primeira saída, que seria utilizar Event Bus. Só que Event Bus, hoje em dia,
ele quase que se tornou uma palavra proibida em desenvolvimento. Falando, event bus, que é isso, usar event bus, né? Então ele se tornou quase que uma palavra proibida. Então, event bus, tá, beleza. Você coloquei uma interrogação, uma dúvida, né? Para não me comprometer também. E outra forma seria eu estar utilizando algum listener que está contido dentro da activity, certo? Então, como activity, ela é quem está guardando aqueles fragments. Se eu guardar um listener compartilhado dentro da minha activity, teoricamente, eu consigo fazer o caminho de mandar o dado de um lado, ele passar pela minha activity e cair do outro lado, certo? Ou a gente tem ali uma forma mais bacana, que seria utilizando o Architecture Components. Mas você vai pensar, como? Como? Esse negócio acabou de sair, assim, eu não tô, né? Ainda, como? Porque a gente pensando no ViewModel, que é aquele carinha que ele vai estar abstraindo toda a sua lógica da activity, né? Enfim, ViewModel, dentro da arquitetura de MVVM, ele tem outro papel. Acho que talvez a nomenclatura ela tenha sido um pouco errônea, vamos colocar assim. Que ele acaba subentendendo outras coisas. Mas, por exemplo, ela que vai estar abstraindo toda a lógica de activity. E na documentação, se você pegar, como que eu pego uma instância de um ViewModel para um fragment ou para um activity? Então, eu vou lá e dou o ViewModel providers of this, passando get ViewModel.class. Se eu pegar e fizer, simplesmente passar um get activity, ele já vai puxar a mesma instância do ViewModel para todos os fragments que utilizarem essa chamada. Certo? E aí, é aquele trickzinho bacana de você estar utilizando aqui. E um outro último ponto muito relevante na utilização de fragments é para inicialização de componentes. Então, voltando aqui àquela grande e polêmica tag que a gente utiliza no nosso XML, é muito comum, assim, o exemplo mais comum que a gente pode dar disso aqui é o uso do MapFragment. Acho que todo mundo aqui que já utilizou MapFragment, né, utilizou o Google Maps no seu app de uma forma geral, baseou-se nessa implementação, certo? Que você coloca o fragment. Só para exemplificar, o que significa a gente ter essa tag no nosso XML? Quer dizer que o seu Fragment Manager já vai ter a instância desse fragment instanciada no seu onCreate, certo? Não confundam com view, ele não vai se tornar uma view por estar aqui. Então eu peguei, passei ali o name, e depois é muito fácil de eu pegar a instância desse cara. Eu venho aqui, utilizando o Fragment Manager, eu dou um find fragment by ID, sendo que eu passei aqui no meu XML um ID para ele, ID map, certo? Então esse cara ele vai ter um ID dentro do meu Fragment Manager. Então, puxando ele aqui, puxei e está tudo certo. Ele já está inicializado, ele já está muito... Eu não preciso lidar diretamente com os ciclos de vida do fragment ser destruído, do fragment ser recriado, da minha view. Geralmente tem views que se você não pausar ela no lifecycle, ela acaba causando leaks de memória, como é o caso do próprio Google Maps, que se eu não utilizo através do fragment, eu preciso declarar um atributo, né? Colocar um atributo ali, eu tenho que pegar, chamar um find view by ID nele, puxar ele no XML, e ainda por cima, espelhar ele em todo o meu lifecycle da activity, ou do fragment, ou de onde eu estiver utilizando, certo? E isso acaba aqui, quem que gosta aqui de boilerplate? Ninguém gosta de boilerplate, né? Escrever código que não serve para nada? Não, um código que está agregando ao meu produto, não está gerando nenhum valor para aquele código que eu estou escrevendo. E a grande vantagem também é que nesse componente, né, nessa declaração via XML, eu também posso estar passando outros atributos. Da mesma forma que eu tenho ali minha custom view, que eu vou lá, eu vou criar meu XML de atributos, né? Igual eu faço com a minha custom view mesmo, crio um atributo. Nesse caso, como eu dei o exemplo do Maps, vamos supor que o Maps pedisse uma chave de API na criação. Eu não preciso pegar, inicializar o objeto, puxar o objeto, dar um set nele. Enfim, eu consigo passar via XML, né, esse atributo. Inclusive, ele pode ser um resource, nesse caso, sendo uma string, enfim, da forma que vocês acharem melhor. E depois, lá na minha criação do componente, do fragment, na verdade, eu tenho ali o método onInflate, que é um método que dificilmente a gente acaba sobrescrevendo ele. Mas é um método que
sempre que ele estiver dentro do XML, ele vai passar a receber esse cara, mandando o atributo ali, né? Esse atributo aqui. E através dele eu consigo pegar o meu type array, alguma coisa do tipo, e puxar esse valor de inicialização do meu XML. Tranquilamente, sossegadamente, lindamente. Bom, e algumas dicas aqui, muito importantes, que a gente não pode deixar para trás, é que sempre guarde estado dos seus fragments. Aí vai falar, pô, Toledo, mas eu não utilizo mudança de... É melhor é só ali no modo retrato. Porém, o Fragment Manager ele também pode ser destruído. A gente tem problema de... Sempre tem problema de pressão de memória. Que, sei lá, a gente fala que desenvolvedor, geralmente, ele sempre tem o Nexus 14, né, com 38 GB de RAM. Mas nosso usuário não. Nosso usuário ele pode ter aquele celularzinho pequenininho, com tela pequena, com 512 de memória, que, sei lá... Às vezes já está passando pela terceira mão, né? O filho comprou, aí deu para o pai comprou um celular bom, deu para o avô. Então, assim, a gente pode ter aquele celular de família, sabe? Que às vezes está rodando um Android um pouco mais antigo e tem problemas de pressão de memória. Então, foi para uma Activity para outra, a Activity ela foi destruída. Ela foi destruída, eu não posso simplesmente ignorar e perder meus dados. Porque causar uma experiência ruim de navegação, né? O cara está num app. O próprio caso do SMS foi um caso que a gente passou na prática. Simplesmente o cara não conseguia nunca ativar a conta dele. Porque ele recebia o SMS, na hora que ele voltava para o app, o fragment já não existia. Clicava na interação, disparava outro request, mandava, voltava outro SMS. Enfim, esse tipo de problema, a gente acaba ignorando muito essa parte de salvar estados e de manter a consistência. E o Android ele tem o lifecycle dele pensado por algum motivo, né? A gente tem a opção de estar salvando estado, de estar pensando nesse, né, talvez um usuário do nascimento ali que usa o App Landscape, não sei, nunca se sabe. Enfim, então, sempre guarde o estado dos seus fragments. Ele também tem os métodos para você estar guardando e restaurando dados através do bundle. E o setRetainInstance, true, ele não deve ser usado para fragments que contém views, certo? Por quê? Porque esse cara ele não morre numa mudança de configuração, tá, que a gente foi destruído e recriado, ele se mantém. Então, isso, né, para quem assistiu a palestra da Paula, sabe que é uma fonte certa de leaks de memória, certo? E você pensando naquele, de novo, naquele celularzinho com 512 de RAM, um leak de memória pode ser o suficiente para o seu app ser morto pela VM por falta, por estar consumindo muitos recursos, certo? E o large wrap true no seu manifesto não garante nada, é importante. E o bacana é que, se a gente for olhar a implementação do Architecture Components, a mágica que ele faz é através do set retain instance true. E aí é uma coisa engraçada, que de uns anos para cá, as duas APIs mais odiadas do Android, que é Content Provider e Fragment, têm sido usadas como mágica para vários frameworks funcionarem de forma lisa. É uma coisa bastante engraçada. Enfim, mostra que eles funcionam, a gente só precisa entender eles um pouquinho mais. Bom, e que tal então, né, depois desse convencimento aqui de todo mundo, a gente dá uma segunda chance aos fragments. E por onde a gente começa? Por onde a gente se aprofunda nos fragments e dá uma... A gente pode pensar que não é possível que em 4 anos não corrija os bugs todos. Com certeza não, mas beleza. A gente... Bom, se a gente for pensar, é bom que a gente fique um pouco mais contente e ver que o pessoal do Google também faz bugs. Se eles fazem, por que eu não posso? Né? Bom, alguns links importantes também. A gente tem duas palestras do I.O. Esse aqui do I.O. de 2017. Fragment Tricks, que ele vai falar um pouquinho sobre Backstack, vai falar um pouquinho sobre, enfim, várias coisas interessantes aí que tem na API de Fragments, tanto nas mais recentes quanto que já dava para fazer. Uma palestra também com um nome bastante sugestivo, né? What the Fragment, que também foi quando eles voltaram a falar sobre essa API, que muitos dos problemas que a gente tinha, tanto de integração, quanto de bugs, quanto de comportamento, quanto de lifecycle, de ser chamado na ordem errada. Inclusive, no changelog da 26, a gente já tem um problema desse corrigido também. Enfim. E a gente tem a documentação. E, gente, a documentação ela é muito legal. Ela é muito, muito legal mesmo, cara. O problema de muitos problemas de entendimento do fragment vem pelo desconhecimento total da sua documentação. Certo? Então, Eu passei muito tempo utilizando fragments sem nunca ter lido a documentação. Ele não é uma API trivial, com certeza não é. Porém, se você
Dê uma lida, você vai ver que muito do que está lá, por exemplo, o próprio lifecycle complexo que ele tem, você não precisa implementar todos os métodos. Ah, entrou, saiu da tela, entrou mais ou menos, está vivo, a creativity morreu, ela voltou. Você implementa o que faz sentido para a sua lógica daquele cara. Certo? Bom, é isso. Para quem quiser pegar depois os slides, vai estar no speaker deck daqui a pouquinho. Certo? Aí tem todos os links do que vocês quiserem pegar sobre ele. No GitHub tem um projetinho que eu estou fazendo, está em andamento, devido a compromissos e adversários do dia a dia. Acabei não conseguindo terminar a tempo. E o Twitter também, para quem quiser manter em contato aí, chamar para conversar sobre fragments, por que não? Estamos aí. E obrigado, gente.